E aí, galerinha, salve, salve, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Capitão Bong na área mais uma vez, trazendo seus pedidos de rotas aqui no seu canal de simulação de veículos pesados. Seja ele avião, trem ou ônibus que você desejar aí, nós vamos estar fazendo aí. Como eu disse no vídeo anterior, estou com os projetos aí pro canal, tá certo? Mais nada, certeza. Então bora apresentar aqui nosso script hoje. Hoje o pedido é do Cruz Souza. Ele pede uma rota de Salvador a Irecê com G7350 Mercedes DLC do Possato Júnior, pintura Cidade Sol no mapa EA. Pronto, mas esse aí é o pedido de rota aí do Gui Souza. É, com esse modzinho aqui, né, o G7350 é uma DLC. Anteriormente ele era um Volvo, mas o Possato desenvolveu uma DLC para ele. Caso você tenha interesse em comprar esses dois mods, vai estar aí na descrição do vídeo o link do desenvolvedor do mod. Mod pago, viu, turma? É um mod de mapa que vamos estar usando aqui, turma, a como ele pediu ir na rota Salvador Irecê. É um mapa gratuito, caso você tenha interesse em fazer download, já tem disponível na versão 1.4.3 do jogo. Mas aqui eu estou usando na 1.4.2. Mas ambos os mods funcionam 1.4.2 e 1.4.3. Tá certo, galera? Tudo aí na descrição de você estar fazendo download. Nós temos aí a rota de Salvador Bahia, vamos estar saindo aqui às 13h10, turma, aqui, como vocês estão vendo aí. A pesquisa aí, o horário real, vamos estar saindo aí no horário real das 13h10, com a chegada às 20h45. Aqui eu não sei se vai chegar nesse horário, porque a escala real do jogo é real quando o jogo é diferente. Receito? O preço da passagem custando aí no semi-leito R$179,04. Certo? Trajeto real de 6 horas e 21 minutos, é 477 km. Receito? Apresentada aí a nossa rota de hoje, os nossos mods. Já mandar um salve salve pro Gui Souza, que fez o pedido do canal aí. E um salve salve pra toda a galerinha que tá sempre acompanhando o canal do Capitão Bong. Salve salve, tudo de bom pra você, tá certo, galera? Então bora iniciar nosso trabalho de hoje. Ah, mas antes, uso de máscaras e cinto de segurança é importante, turma. É obrigatório também, viu, turma? Obrigatório esses itens de segurança aí, tá certo, galera? Então bora iniciar nosso trabalho de hoje, turma. Capitão Bong deseja vocês uma boa viagem em segurança. Espero que curtam.